Master Magia aqui para mais um vídeo. Bom, gente, no vídeo de hoje, como vocês viram no título e na thumb, a gente vai mandar o açúcar bush. Na verdade, eu não sei se eu vou colocar no título e na thumb, porque hoje a gente também vai chocar a Kaina lá na Ilha de Luz, então talvez a Kaina seja mais legal. Opa, peraí, nova wave do... Ah, não tá aparecendo aqui. Aqui no As, vamos já... Xiii! Olha que bug esquisito, vou até tirar print. Eu coloquei pra sair da ilha na hora que eu botei do Zublin. Dá pra energizar? Dá. G. Tem como ir pra alguma ilha? Ah, tem. Mas agora vamos mandar o Oscar Bush. Bug esquisito esse, vocês viram? Aqui na ilha de planta. Eu já alimentei ele pro nível 15, custou muito caro. E a gente, só se liga nisso pra eu poder alimentar ele pro nível 16. 245 mil, nem a pau. Bora logo mandar esse bicho. Teletransportar. Foi pra lá. Mas também eu já tinha feito outros Oscar Bush, então tudo bem. Um dia e 10 horas. Vai demorar, vai. Mas agora vamos pra Ilha de Luz colocar a Kaina lá. Tô muito ansioso, gente. A Ilha de Luz é muito bonita. Bom, bam. Vou aumentar o som aqui pra gente ouvir o som dela. Gente. Gente, que perfeição. Dá vontade de ficar ouvindo o som dela o dia inteiro. É, eu acho que... Desculpa os Carbush, mas eu acho que a Kaina que vai pra thumb. Vocês ouviram, gente? Que som perfeito. Pelo amor de Deus. Agora vamos ver os novos monstros aqui pra gente já colocar eles pra fazer. E já botei mini-mina porque eu não sou trouxa, né? Será que eu já coloco pra fazer os novos monstros? Olha, já dá pra eu comprar o outro bicho, a Kaina lá na ilha... Qual que é a próxima ilha? Na ilha psíquica também, se eu comprar ela. Mas eu vou esperar um pouco. Será que a gente faz o Florespinho ou o Sabugo Peludo ou já pula pro Matraca? Não sei. Vamos fazer uma Matraca? A Matraca é planta pança e floresca. Alimentar planta pança. Essa ilha é fácil de completar a coleção, né? É, bem facinho. 29 monstros só. Botar pra fazer a Matraca. Achei diferente esse nome. Xi deu planta pança. Ou floresca, não sei. Talvez a gente possa comprar a ilha psíquica posteriormente. Que eu já tenho as relíquias pra botar a Kaina lá. Porque pelo visto, aqui na ilha dos Wublins, eu tô ativando os libelos pra poder fazer um farm. Porque é o farm que mais compensa. Olha, dinheiro. Dinheiro. Viu, gente? Vamos ver se eles podem dar dinheiro, comida, cacos ou o melhor de todos, os diamantes. Daí eu já coloquei o Wublin mais fácil que tem pra se ativar. É o Libellus, porque ele só precisa desses monstros.
E eu vou dar uma dica pra vocês, ó, gente. Dica valiosa. Se você tiver até o oásis de fogo, já tá feito, porque é só você esperar. Você pode ativar um Goblin a cada 10 horas. É só você fazer o T-Rox na Ilha de Planta, o Panguim na Ilha do Frio, o Tambor Tronco na Ilha de Ar, Carvalho Polvo Ilha de Água, Baquetador Ilha de Terra e Bocarro Oásis. Entendeu? Daí você ativa um em 10 horas. E daí você pode fazer um farm assim, colocar todos os outros dormindo e deixar um principal. Daí você consegue muitas coisas. Entendeu, gente? Por isso que é bem útil. Aqui na Ilha de Planta eu não deixei fazendo nada, na verdade só o T-Rox. Lá na Ilha de Terra eu tenho que botar o baquetador. Aqui o T-Rox. Eu já aproveito e boto a combinação do Fantominho. Vamos botar esse Scarbush aqui, que ele é o principal da ilha. Não dá uma alimentada nele, porque ele pequeno é muito feinho. Assim já tá bom? Não, vamos botar nível 10 aí. Nível 10 é até onde é barato. Ah não, velho, não ficou faltando só um. Sacanagem, deixa assim então. Ilha do Frio, acho que eu botei pra fazer um Panguim. Eu deixei pra fazer o Panguim. É, o Panguim. Eu não tenho Panguim na ilha, porque eu teletransportei ele pro Coliseu. Faz eras isso, mas até agora eu tô com preguiça de botar o Panguim na ilha de volta. Passando uma moto aqui, não sei se vocês estão escutando. Ah, já tinha um T-Rox aqui? Ah, melhor ainda. E aqui a gente aproveita e faz o Tambor Tronco. E já que tá na Season of Love, a instalação, se você tiver com a skin, a instalação é mais rápida. E na Ilha de Água eu botei pra fazer o Carvalho Polvo. Pro Libelus. Na Ilha de Terra eu já deixei o baquetador pronto, já tá pronto, porque ele é rapidinho. Gente, eu só tô colocando os monstros toda na hora que fica pronto, porque o Libelus ele tem 3 dias, eu vou conseguir ativar menos esse tempo. Mas, gente, não faz isso, tá? Quando vocês forem ativar um Goblin pra valer, não faz isso. No refúgio eu não tô conseguindo fazer o estegão, tem que ver se a combinação dele é cabeça dura e caina mesmo. Porque lá no DOF, eu não sei se vocês querem trazer, que eu trago uma série de DOF começando do zero, mas lá no DOF eu conseguia fazer o estegão bem fácil. Deixa eu ver se é essa combinação dele. Agora não tá vindo, porque eu não tô conseguindo fazer ele. Não sei porquê. É, o estegão é isso mesmo. É cabeça dura e caina. Então, mas aí não tá vindo. Mesmo que eu tentando. Oásis, Ilha de Luz, eu já passei nela. Oásis eu acho que também já passei. Ah, não tem mais nada pra fazer. Vamos terminar o vídeo em que ilha? Na Ilha de Luz, com a Soda Carne, velho. Que ficou bem bonito. Eu gostei bastante do som da carne na Ilha de Luz. Deixar até no máximo. Bom, gente, esse vídeo vai estar ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!